Esporte é saúde, é qualidade de vida. Neste caso, não importa ser o primeiro, mas importa participar. Margarita has a strange appeal. Eu sei, talvez você esteja cansado dessa história, mas este é o único pré-requisito para concorrer a uma bike. Escolha entre caminhada, corrida ou pedalada e cadastre-se em unasp-ec.edu.br/unasport.